Mais frio. Fala, galerinha da Despertador internet! Alô? Agora tá funcionando os dois. Maravilha! Sejam todos bem-vindos. Seja bem-vindo, só live de emuladores. Bem-vindo, Casselli, amigos. Só um minuto, gente. Já volto. Casselli. Time J sempre. Faneugio 2. Uloa. Faneugio 2. Rei GYS.
russo _ soviético. William. Bigalgamis 1978. Salve galerinha, J.A. Volto. Fanelgil 2. Mano, caiu energia aqui, kkk. Fanelgil 2. Not liquids. Voltei. Fala, galerinha! Sejam todos bem-vindos! Seja bem-vindo aí o Casselli, o Fanny, o Gil, o Russo! Sejam todos bem-vindos aí, galera! Bom, bora jogar hoje, né? Bora jogar o quê? Obrigado aí às 6 pessoas que estão aqui na live. E hoje... Hoje é o pato, gente. Sim, jogar aquele pato maluco, pato doido. Sim, Margarida está fazendo aniversário e Donald, como todo apaixonado, quer dar-lhe um lindo presente. Um dia, enquanto o tio Patinho está dormindo, ele descobre na sua biblioteca um antigo livro sobre tesouros do rei Garuza. Donald acredita que o tesouro do rei possa estar escondido em um lindo presente para Margarida e viaja de Patópolis até uma ilha deserta, passando pelo México, Egito, Polo Sul, Transilvânia, Índia e até por um navio viking. Para encontrá-lo durante toda a viagem, Donald conta com a ajuda dos seus 3 sobrinhos e com a sua
que será fundamental para seu sucesso nesta missão. Conheça agora as principais dicas desse sensacional cartucho da TecTroy. Logo, logo vai estar lançando aqui no Brasil. Então temos aqui, ó. Sorvete aumenta a vida, frango completo medidor de vidas, dinheiro aumenta os pontos, pimenta diminui um mini Donald no marcador da tela. Quando todos eles sumirem, o pato fica invencível por alguns instantes, ou seja, o bicho fica louco. Armas, desentupidor amarelo, Donald atira com revólver para paralisar o inimigo. Desentupidor vermelho, ele escala os obstáculos altos. Desentupidor verde, pega carona com os pássaros. Desentupidor pipoca, atira milhos. Atirador de chiclete, tira o ultrapassa para quebrar obstáculos. O primeiro país onde Donald deve procurar as pistas do mapa do rei Garúzia é o México. Ele conta com uma arma esquisita, um revólver que dispara tiros de desentupidores de pia. Isso mesmo, eles podem paralisar o inimigo e o pato Ranzinza não é atingido pelos inimigos que ele acerta. No local da foto, fique esperto para apanhar os itens que estão em cima da pedra. Oi, quem tá aí? Fala, galerinha da internet! Fala, Guilherme! Seja bem-vindo, cara! Obrigado, pessoal. Aí, chegou! Tudo jóia, ô Gabriel? Tudo jóia. Então, beleza, né? Então, aqui. O podcast vai sair, vai continuar só no próximo domingo. Maravilha! Se possível, eu dou uma entradinha lá. É. Fanel Gil 2. Salve Guilherme, salve Gabriel. Fanel Gil 2. Fanel Gil dando oi aí, galera. Eles Cormac 96. E aí, cara? SUB Prisicens Good. Eu agora. Toda vez que Donald estiver perto do próximo alvo bandeira, ele pode chamar o avião, que é pilotado pelos seus sobrinhos, que o leva de volta ao mapa. Então bora lá jogar esse lindão aqui, vai. 96. E aí? E aí? Catar japonesinho. ありがとう。ビッグ。ビッグ。あ、ビッグ。ケイオス、ケイオス。ビガルゲームズ。ありがとう、ありがとう。サイファー japonesa louca dando ありがとう。ありがとう。Faneu Gil 2. Arigato. É, arigato, arigato. E também esse aqui, ó. Amigolias! Tem um amigolias, amigolias. Tem o Bigal. Bigal é assim, ó. O Bigal, Bigal Games. Bigal! É o grande Celção, grande Celção. Faneu Gil 2.
KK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 K
Bela da puta. Donald segue para o avião até Patópolis para procurar a chave. Aqui vai uma dica: toda vez que Donald pega a pimenta no alto da janela, seu marcador de temperatura faz o mini Donald no placar. Quando Donald consegue completar 5 bonecos, fica invencível por alguns instantes. É o Quack Attack. Aproveite quando puder. Donald enfim consegue entrar na casa do chefe dos exploradores. Ele está com a Hero Key e aí entrega no nosso amigo. Chame o avião para retornar ao México. De volta ao México com a chave na mão, Donald agora tem que entrar nas ruínas. Selecione a chave A e entregue com a e aperte duas vezes o A. A porta automaticamente se abrirá. Suba a primeira escada quando Donald encontrar a roda de fogo. Espere até que haja uma pausa para passar. Para conseguir sair primeiro, você deve entrar dentro da roda. Cuidado com o bloco de pedra na hora de pegar o frango. Melhor é paralisá-lo com um tiro, aproveitando usando como escada. Cuidado com o fogo atirando pelos soldados Aztecs. Na hora de descer as escadas, mais uma roda de fogo. Vá com cuidado para não sair queimado. Espere as pedras subirem para poder escorregar. Donald encontrará o amigo Pateta e dá o presente do desentupidor vermelho. Com esse desentupidor, Donald pode subir paredes, mas não pense que será fácil sair das ruínas. Antes você tem que voltar todo o caminho feito para chegar até o Pateta. Assim que conseguir chegar ao início da fase, pegue o avião de volta a Duck Burger. Vamos lá. Bye.
Ah, então... Só que faz sentido agora. Essa música aí do... Que o senhor usava na revista dele. Que eu, Gabriel? Ah, oh. Não, o senhor Wilson, quando fazia review, ele usava essa música aí. E? É desse jogo, então. Thank you.
Zika. Underscore soviético. Jogo clássico. Eu só jogo jogo clássico, você já percebeu, Russo? Russo underscore soviético. Os do Mega Sim KKK. É que é porque às vezes tem pérolas na revista. Oi? As pérolas na revista. Jogos clássicos. Quando é jogo ruim antigo, a gente fala pérola, né? Legal, hein? Russo underscore soviético. Esse cartucho tá $20 no eBay. Eita. Um amigo meu tinha na época. O que fala aqui na próxima? Duck Burger, Donald de volta a Patópolis porque agora deve um disruptor vermelho. Ele pode escapar, escalar as paredes e subir até a parte alta da cidade. O melhor é andar sempre pelo alto para evitar os inimigos. Donald chega finalmente até os fios elétricos. Do outro lado, Professor Pardal está esperando o nosso herói para entregar-lhe o atirador de chicletes. Para passar pelos fios, segure a roldana e mude para a outra toda vez que você ver uma descarga elétrica no fio. Ao voltar é mais simples. Não há mais descargas elétricas para incomodar. Nosso amigo Donald tem que voltar também ao caminho dos edifícios. Assim que chegar, tome novamente o avião. Toque desta vez com o destino da Transilvânia. Bye.
Como eu adoro essa parte. $20 no eBay. $20 dá o quê? $70 aqui no Brasil? Discor soviético. Um mililitro tá R$60, mas diz que é paralelo. O Swander Discor soviético. Tem um original por $340. O louco, original $340, que roubo. Under score soviético. Pipipeu Quatchop do Mega Jetun está 590 no mililitro. A arte tá linda, mas só doido pra comprar. Roubo isso. Onde acaba de chegar a terra do Draco. Famigerado João Bafo. Desde o castelo do Draco, nós casos da parede é o atirador de chicletes. Entregues pro pardal. Não adianta atirar a taça. E são invencíveis. Blocos de barril, quando o atirador te encontrar, primeiro que tome cuidado com os blocos de pedra. Não anda na água. Pegue os itens no local da foto. Para não entrar no caminho da água, vá sempre para cima. Pelo lado direito, escale a última parede para encontrar a saída. Pronto, você voltou ao castelo perto do quadro. Use o atirador de chiclete para destruir as paredes. Pedra. Mas subirá uma que você deve usar para subir até o alto do canto. Escale a parede para chegar até a porta. Levará até mais uma etapa do castelo. Cuidado, agora volta a escada e vão se flechando e podem acabar pagando dano de escalando.
segundo grupo de pedras. Nosso amigo chega até a porta de saída de Drácula, onde finalmente encontra o inimigo. Toda vez que Drácula abre suas asas, quatro pequenos morcegos atacam Dory. Acerte primeiro os pequenos inimigos, depois fique embaixo do Drácula, acertando tiros. Acertando 5 até para derrotar de vez o inimigo. Donald consegue pegar o verdadeiro mapa do tesouro. Pegaram. O avião aparecerá novamente, mas 4 fases surgirão. A Raja, Egito e Polo Sul, e o navio Viking. Melhor tempo. The game over. É. Ah, não, ah, se deu pra continuar, porque era game over de vez. Nossa, já foi game over, só que... Faleceu. Faleceu. Baixa, dono. Porra, mano. Tô pulando, merda. Vacilo, é por isso que tinha que deixar o último. We'll be right back.
Mas o quê? É, brother, como eu sei, cara. Ué? Oi, e aí, brother, como é tu? E aí, mano, beleza? Vai, menino. Ah, que bacana tudo aí. Quem entrou? Quem é o cantor? O Bigal tá concentrado que ele tá apanhando. Ai, me f***. Tá apanhando o Spino. E aí, Bigal, beleza, mano? Já é, brother. Esse jogo é do Capiroto, tá vendo? Capiroto, mano. Eu nunca consegui zerar esse jogo, mano. Já zerei algumas vezes, ele. Já tentei já, cara. Não consegui, não. O Moisés não consegue, né? Não consegui, cara. Desisti, mano. Qual é esse, qual é essa fase que tu tá? Que mundo é esse? Transilvânia. Transilvânia? Então, acho que não cheguei, não. É a primeira fase isso, não? Não, né? Já é a quarta, terceira, quarta fase já. Ah, então é por isso que eu não sei qual é, mano. Eu não consegui passar nem a primeira fase. Jesus, esse jogo é muito difícil, cara. Eu não sabia que ele passa um tempo de fazer isso aí, mano. Que tu fez agora, esse slide aí. E tu, Gabriel, tá de boa hoje, mano? De boa. Eu já vou fazer live, já daqui a pouco. Show de bolinha. Tinha um esquema pra ir por cima. Bosta. Cachorro ali com o comandante.
O Jorge já tá com concentração total, mano. Ainda não entendi o que tu quer fazer nessa parte aí. Tem um esquema. Consegue ir por cima. Caramba, mano do céu. O Bigal tá até fazendo manha desse jogo, mano. Já, daqui a pouquinho. Jesus, mano. Da hora. Tem que fazer, tem que subir lá pra cima. Eu acho que é, mano. Tu vê que ele tá concentrado mesmo. Concentração total, mano. Já vou lá pegar. Só se não esquece. Já volto. Jogar um jogo da Light, mas cara, o Batman Knight tá muito legal de jogar. Entrou! Gal, gal, gal! Oi, e aí, Tuzão? Como é que você tá? E aí? Tuzão lindo! O jogo do pato. Pato doido. Gabriel! É, cara. Ah, é na porta. Porta aqui. Ai. Tô matando eu a toa. Jogando Batman, Gabriel, esses dias? É o Batman, tá legal jogar o Batman. Knight? É o Arkham Knight. Tô jogando ele agora. É o Batman, o Batman. Vou ter que conectar isso aqui. Oh. Batman volume. Vou ficar sujo. Agora controle, quanto é que tá aí pra mim controle? Vou ver a live dele agora. Vou ver a live do Batman. É do Batman. Baixou ou comprou isso aí? Comprei, cara. Porque tava uma promoção muito boa, cara. Com todas as DLCs, cara. Aonde tava a promoção Arkham Knight? Todas as DLCs tava um... Ele tava com uma... Deixa eu ver a promoção que ele tava aqui. Nem sei se o meu tem todas as DLCs, porque o meu eu comprei em 2019. Tô jogando agora, essa porra. Tinha a versão premium, né? É a versão premium. Um desconto muito bom, cara. Que eu tinha pegado na época tava os 3 em promoção. Paguei 60 e pouco nos 3. Queria pegar o Orange, mas o Orange ainda tá sem conto. Não, não. Sem conto? Ah, lá na Steam tá sem conto o Orange. Vai fora. Conectar o controle. Ó, o Arkham Knight Premium Edition tava R$22, cara. Quem
nem sei se a minha é premium. É o Premium Edition, cara, toda a DLC toda. Apesar que tem um monte de roupa, já sei. Aqui, eu acho que as outras roupas é pelo jogo, que você acha, né? É, acho que... Não sei, acho que também nessa parte aí... Meu, aqui já tem umas 43 roupas liberadas. Sem fazer nada. Mas tinha as DLCs lá também das campanhas, tipo, toda com um pop de R$2. E... Valeu, valeu, muita pena, cara. Valeu, muita pena comprar ele nesse preço, sabe? Steam, vamos ver como é que tá meu Batman. Vamos ver como sai. Batman Knight na biblioteca. Vamos ver aqui. Eu tenho aqui Batman Knight na sua biblioteca. Edição de prêmio. Agora eles abaixaram o preço. Vai ver se ele com sua beliscor soviético. Eu me perdi nessas portas. Informações do pacote. Eu tenho 360, mas... Ah, não, eu esqueci que esse Knight é do 360, parou de funcionar. Ah, o meu aqui tá dizendo que eu tenho o jogo e tem a Season Pass, que deve ser todas as DLC, sei lá. Ah, sim. Eu acho que é isso. Season Pass, o que tem aqui? Batman Knight, Batman Knight, 4 não sei o que, Batman Knight, Prototype, tem. É isso mesmo. Tem um monte de DLC aqui. A versão filé. Vai, jogo. Ah, não, assim, ele demora. Pesado. O meu não tá de boa. Boa. Ó, oh, Batman 89. Porra. Batman Skin Link. Batman 952. Batman pela verdade da Terra Ressurge. Batman do Futuro. Batman da Primeira Aparição. Ó, que legal. Clássico Cinza e Preto. Batman Origins. Ó, tem do Christopher Nolan. Legal. Carrega aí pra ver. Batman vs Superman, caralho. Batman Arkham Original. Batman 2008. Isso, agora o Batman. Batman Anime. Do Robin também que você pode mudar, né? Legal. Tá faltando, três trajes aqui. Deve ser um que é da série animada e um... Que acho que é o Adam West e o outro não sei qual que é. Eu acho que tem da série animada. Você já estaria no prêmio já. Você tá. Batman do 70. Batman Noel. É Batman Noel, eu já vi esse vestimento. Batman Ponto de Ignição, isso aqui é da hora, hein? Pessimista. Ah, tinha da trilogia novo, Lola. Batman na Feira da Fruta. É, eu vi. É do Batman vs Superman. Batmóvel protótipo.
Tem um Thundler aqui? Thundler? Do Batmóvel? É? Não, acho que não sei se tem. Tem um da série dos anos 60. Apenas corrida. Acho que ele não tem arma. É. Apenas corrida do Batmóvel. Batmóvel original Batman. Ah, Tumblr, tem sim o Tumblr. Do. Da Câmara. Ah, tem sim. Ah, é pelo. Falta o. 8. Você pretende comprar já sei que vê que tem 5 aqui a live. Mas o Arkham City tem dublagem, hein? O Arkham também tem dublagem e era do novo. O Origin tem. É, só que era do novo também. O Injustice também, que era do novo também. Primeiro Injustice, colocaram o novo, depois colocaram mais sucesso lá. É, depois colocaram no mais sucesso. Agora depois acho que depois que eu vou botar do lado do Márcio, ele vai voltar do outro lado. Salve, arroba brother, caiu a net aqui, kk.
sabe o que é curioso do Márcio Seixas? Uhum. Já assistiu o primeiro Begins? Begins, acho que assisti o Begins. Já percebeu quem ele dubla lá? Ele bate o Begins, ele dublou também? Ele não dublou o Batman, ele dublou outro personagem. Ah, outro personagem ele dublou. É mesmo, ele dublou outro personagem. Ele dublou o Alfred, pô. O Alfred, é mesmo o Alfred. Até que eu não assisto o Begins, cara. Mas só no Begins, no outro virou outro cara. Era outro cara. Uma baixada aqui no Infinite. Tá legal pra caramba pra jogar. Caralho, tá se ligar, mano. Uma hora eu vou jogar. E aí, cara? Volney Gamer. E aí, cara? Como é você, cara? Bem-vindo. Vamos jogar aqui nosso Batman Arkham Knight. Sou mais agora. Thank you.
bom? Só vou compartilhar aqui uma minha live aqui. Já vamos lá pro jogo. Ontem foi bom o podcast. Foi ótimo. Eu conversamos muita coisa sobre Game Howard. Battle Select, tem um mapa lá. Deixa eu achar. Saí, não sei nem que estacionamento. Quero estacionamento, deixa eu notar. Já zerou ele? Chegou a zerar ele? É a primeira vez essa porra. Ok, gente. Depois a gente joga um X8. Eu não sei se eu vou colocar aqui. Tá, vou voltar a jogar um X8 de novo. Eu vou ter que tirar as. Eu tenho que só pular a abertura, né? Você sabe que deu um copyright na live passada. Ferrada. Acho que eles proibiram meu vídeo. Acho que o país todo. Acho que os países. Todos os países. Acho que é a parte da banda, né? A banda que canta, acho que é Creeper. Tipo, acho que tem nem a capa com Creeper. A banda que canta essa música, White Fang. O X8, eles. Por isso que a melhor coisa você jogar X8 é jogar a música americana. Ou se você quiser jogar a japonesa, só que você corta a abertura. Pula, senão. Já era. O vídeo, porque lá no privado. Uma pena, a live tava até boa. Caralho, igualzinho o Bigão, só demorar um pouco.
Agora eu vou ter que dar uma formatada. Voltei, gente. Pô, voltou? Bora lá. Iniciei uma live aqui, legal. Maravilha. Vou meter um Batman aqui. Um Batman. Aquela missão lá dos parados, eu já tô terminando, né? Eu tenho que desmontar uma vez pra tomar legal. Agora na Índia, tome cuidado com as notas musicais atiradas pelos encantadores de serpente. Pule as notas para não ser atingido e fique esperto com o bote das cobras. Donald consegue entrar no palácio de Mahjara e encontrar a princesa. Promete entregar a Donald a raríssima pedra. Caso ele. Consiga derrotar o tigre que está no jardim do palácio. Entre a terceira porta e siga. Para o mapa para poder encontrar a saída certa do palácio. Para levar ao tigre. Perto do bicho. Poder acertá-lo, mas cuidado, porque o enorme animal também dá bote e atira fogo na boca. Toda vez que você acertá-lo, tem que ficar paralisado. 9 viewers, menos 1, despertador 1 hora 43 minutos e 47 segundos. Aparece uma porta, abra e... uma pedra. Vamos lá. Olha o Bigal, mano. O Bigal usando o cheat na revista. Mortalidade. E comendo bolacha ainda, ela pegando fraga. É igual a Hernani, comendo bolacha. Olha lá, as minhas bolachas. Mano. Filha da puta de jogo. Pronto. Fazendo aquela corrida do charada lá. Ah, tá jogando Batman também, Pozão? O Batman, tô jogando Batman. O mesmo do Gabriel. E aí, o Gabriel só passa estresse no Batman. Então, Pozão, por enquanto, assim, eu morri só umas 500 vezes, né? Ah, eu morri um bocado. Não, de vez em quando eu morri por besteira, mano. Acho que eu só morri só por um pouquinho, cara. Bem pouco. Ele mais fraco lá em... Ô, caralho. Mano. O cara que programou isso aqui tinha que dar o cu, tá ligado? É tipo assim, mano. É tipo assim. O cara coloca a porra do freio no X, mano. Em vez de colocar na porra do LT, como em qualquer outro jogo. É, que porcaria. Que merda. Não consigo passar? Não, na última corrida eu perdi. É a primeira corrida que você tá pegando essa charada? Toda... Peraí, já vai abrir o jogo. E aí, Rono, já conheceu, cara? Vai, Batman! Vai, Batman! E fala, vai, Batman, também, desde o Joker, Joker, o palhaço. O Joker, o palhaço, o Coringa, o palhaço. Uhum. Da hora esse meme, mano. Tô ficando velho, meu pinto não sobe mais. Da hora esse meme, mano. Pois é. Não, pode usar cheat aí, Bigão. Tô vendo que uma live aí. É, ali é foda. Daniel Gil 2. Toma bolacha e usa cheat. Feira da fruta. Ah, lá vai, ó. Apelou pra revista. Cara, se não apelar, não tem como passar, né, cara? É, da hora, hein? Mano, larguei esse jogo de mão, cara. Não consegui, não. Moisés, não consegue, né? É, acabou a corrida que eu faço o quê?
Saiu fora? Quem? Pois é, você vai ter que agora coletar a charada. Não, não era pra entrar. Que graça que tem essa parte da corrida desse Batman, essa parte do charada, mano. Esse controle aqui, mano. Nada a ver. O controle não ajuda, mano. A posição nada a ver dos botões. Caramba, Bigal, essa tartaruga te deu um soco lá, foi? Acho que não é nem a mecânica do carro, sim é onde eles escolheram colocar cada botão aqui. Caraca, acho que a tartaruga deu um socão no Bigal, velho. Caramba. Pareceu que o Bigal, comercial da Cleo. Da puta. É. Comercial infinito. Raiva. Bigal, mas cenário. Essa aí deu, hein? Essa deu lá na Globo. Aprendeu com o Nike e aprendeu com o Spyro. Ô, Brau, o charada aqui não parece Bigal, mano? Igualzinho. Sim, verdade mesmo. Calma, caralho, Bigal. Ele lembra tu, cara. Inspiraram em você, Bigal, pra fazer o charada. Bigal já viu esse Batman. Realmente, Bigal, ele que lembra o Bigal, né? Meu Bigal que lembra ele. Do jeito desse jogo que eu achei meio estranho. Caraca, tá, quando o Bigal falou que ele zerou esse jogo, né? Que ele tem, mano. Essa é a versão do Mega Drive, né, Bigal? Tá ali embaixo no chat dele, ali escrito versão do Mega Drive, eu perguntando. Mas esse game, Bigal, de mim, não tem versão com o Master System também? Já viria aqui o Batman? Não. Não? Tô puxando. Oxi! Professor. O Batmóvel passou direto do portão, o portão não abriu? Sou o Joker, palhaço. Coringa, palhaço! Vai, Batman, sai da porra desse carro aí. Ih, nós vamos comer a tia do Batman! Eu vou comer a tia do Batman! Caramba, esse meme é da hora, mano. O Night tem no live dele, né? Aquele áudio lá do Robin com o Batman conversando lá. O Robin chama ele de viado. É uma coisa assim. Viadinho. Não acredito que você falou isso, Robin. Não acredito que você falou isso. Ah, mas o Joker é melhor. Joker é um palhaço. Não, melhor. O que você acha daquela rapariga ali? Ah, não gosto dela não, o negócio mesmo é o Batman. É, engraçado. Olha que atrás do Batman, tá muito doido. O que é isso aqui? Isso aqui é a fórmula pra cair pinto. Cair pinto. Aí fica, ó. Aí, toma cuidado aí, senão você vai fazer cair meu pinto. Fala, galera. Boa noite. Tele! Estão me ouvindo bem? Uhum. Ah, beleza. De melhoria. O Bigal não tá inspirado. Tá jogando ali 4 anos da vida. Oi, é que é sério. Fala. É que... Como é que vocês estão? Bigal tá complicado. Até que o Bigal jogou um joguinho bom, né? Cara, não vou falar nada, né? Mas já caçou com o Corinthians. Se joga tranqueira. Mas eu entendo a tranqueira dele. Sabe, vou falar uma coisa: o Bigal, por mais que tenha jogos assim que a gente não curte, mas ele mostra os jogos, entendeu? O jogo passou batido por muita gente por muitos anos. É Bigal, o Bigal é um cara incompreensível no Brasil. Quer dizer, você é o VGN brasileiro, só joga pérolas vagabundas, tá ligado? Acho que ele tá mutado, né? Tô aqui, caramba. Ele tá aí, mano. Tá concentrado. É bom. Não tô falando que é a vaga da vida. Ah, tá. Concentrado,
frequentando lá um gato, faz muito tudo. Só faltou agora o vagabundo do Saulo, né? É, então não, se bem que agora ele deu uma diminuída agora, porque agora ele tá trocando fralda. Por isso. Trocando fraldinho. Tonhão embuchou ele aí, pronto. Explorar o rim? Travado aqui, mas vai lá. Se entrar ele vai parar de travar. Caralho. Que tava fazendo sempre em live, né? Vai em live, pesa mais. Tá jogando, não fazendo nem no começo. É tudo novidade. Muito frio por aí hoje? Hoje tá muito frio, cara. E hoje ficou frio o dia inteiro, chovendo o dia inteiro. Aquela chuvinha fininha agora e tá frio. Vai ter ameaça, como que eu gosto de chover? Agora tá gelado. Tá aquele típico dia de inverno. Ah, como é que mata esse gato, cara? Joga. Maldito. Ele pula alto e depois ele vai pular lá em cima. Acertei.
E tu, cara, vai jogar o que hoje? Dormi. E tu, Pozão, ainda tá no Batman ainda? No Batman. Tá gostando do Batman, ô Pozone? Não. Ia tá na caixa aí, tá fazendo a carninha do Coringa já, mano. Coringa já do Coringa. O Pozone tá falando do Coringa. O Coringa já virou churrasco. Depois na cabeça. É o qual que tá jogando? É o Batman aqui, o Arkham. Como é que é o. Knight. Arkham Zyle. Knight, né? O último, né? Eu joguei bem pouquinho. Na época, quando lançou, um colega meu tinha Xbox One, aí ele comprou e eu joguei um pouquinho só na casa dele. Gabriel caiu, pô. Você tá lá, mano. Pode ter caído a internet dele. Ô, caralho. Fazer uma live. Ele até mandou aqui no grupo. Ah, então ele deve sair pra... Caiu. Tá indo pra live. Não, caiu. Saiu, é. Aqui, rapaz, tá vendo, rapaz? Até aquele... Ô Pozone, tá ligado que já estão em produção do The Last of Us Parte 3, né? Já. Até aí. Calma, mano, vai sair a terceira parte? Vai. Cidade mais já. É, outro jogo do ano. Outro jogo do ano. Primeiro foi jogo do ano. Segundo jogo do ano, esse também vai ser. Não, aí talvez eles... Aí talvez eles vá lá e até mudam os personagens, né? Eu tô achando que eles vão mudar. Ah, você tem que mudar, mano. Oh. A Ellie acabou ali, velho. Já era. É, pra mim ali fechou, mano. Vai ser outro. Também acho que vai ser outro. Aí os caras vão lá e enfiam a porra da Abby, tá ligado? Não, pode ser que eles ainda incrementem ela, mas pra já meio que dar uma despedida e incrementar um personagem novo pra dar uma continuidade. Eu não acredito, eu acredito que vai continuar, vai ficar fazendo parte por parte agora. Esse jogo aí. Ser, né? Contaram a história da Ellie e do Joel, né? Acabou. Vai virar uma porcaria isso. É, o problema é esse, né? Que quando começa a fazer muito jogo da franquia, acaba estragando. Se perde. Até o terceiro, eu acho válido pra qualquer jogo. É igual os Metal Gear, Street Fighter. Para tudo no 3. Depois disso daí fica tudo ruim, cara. Qual que é a próxima na página? Não, Metal Gear 4 é... Egito. O objetivo de Donald no Egito é chegar até as pirâmides. Cuidado com os... Metal Gear Solid 4 é muito bacana. Com as areias movediças que tentam sugar o herói. Chegando na pirâmide, você deve usar as pedras para... Aquele Phantom Pincel te deu uma raiva. Para abrir a porta. Começa a fazer muito jogo. Com os blocos da mesma franquia enjoa. É igual os Monster Hunter também. Tem jogo pra caralho da franquia Monster Hunter. Já eles sabe tentam passar assim, meu Deus, eu não aguento mais. Parede. Aí fica assim. Parede assim, o Donald consegue... Se pede assim, sei lá. Vários itens continuam subindo e vão pela direita. Passa correndo pelas pontes. Aperte o botão A e corra. Mas estamos fazendo aí. Mas caprichem como fizeram o segundo, como fizeram o primeiro. Desmoronar. Cuidado. Tem fogo. Tem
vindo alto. Pra gente estragar, né? Uma coisa que marcou a temperatura de fogo vai correr. Com certeza, bom, realmente, pra muitos aí é considerado um dos melhores jogos da história, isso, galera. Eu confesso a você que não é a história que eu goste. Não é tipo de jogo que eu gosto. Tanto que eu não tenho nem o primeiro, nem o segundo. Mas eu sei que o jogo é muito bom. Não é porque eu não gosto, eu vou ficar falando mal do jogo. Não, o jogo é bom, realmente. Tanto que ganhou os dois prêmios. Desce as escadas e vá para a direita. Melhor do ano. Mas, né? O herói sai da pirâmide e é o que deve pegar o avião. Eu mesmo vi só para chegar ao polo. O 2 pelo YouTube, né? E o 1 eu vi há muito tempo atrás o meu tio jogando, cara. Que Deus o tenha. Se ele morrer aí, ele conseguiu zerar esse jogo. E eu vi jogar do começo ao fim, cara. Achei muito da hora. Sim. Não, o jogo é bom mesmo, pô. Pozone fez live do primeiro, não foi, Pozone? O quê? Last of Us 1, parte 1. Eu não tenho videogame. Não? Todo mentiroso. Tá jogando aonde o Batman, no PC? Mentiroso. Ah, tá. Eu pensei que tinha jogado, mas eu pensei que jogava pelo PS4. Eu não, só é fora. Eu tive um PS4 há um atrás aí, cara. O Pozone é cachista, cara. Não pode falar ele não pode Sony, não. Caralho, quero que se foda os videogames. Aí eu. Ah, esqueci, o Pozano é PCista. Esse... Ah, eu também sou, então tá aí na minha mão. Aí eu tinha um PS4 Pro, vendi ele pra me montar um PC game, porque como eu queria fazer as lives, né? No YouTube, aí eu tava pesquisando, os caras falaram, não, porque eu. E também essa época que meu filho estudava. Eu também tava fazendo um negócio de trabalho online, assim, tava precisando de um PC. Eu acabei opinando por vender o PS4 e montar um PC game. Até hoje, mano, só PC game, mano. Só, não sinto nem saudade de. Não, graficamente, jogo. Realmente, não tem dúvida que PC vai sempre sobressair, não, né? Sem contar também não, pela. A questão não é gráfico, pô. Não, não é gráfico, depois, não. Depois que você. Porque, tipo assim, se pra você já roda 1080 ali, mano, acabou, tá ligado? É. Exatamente. Esse negócio de 2K, 4K, é só saudosista que quer essa porra aí, tá ligado? E também é a praticidade, né, mano? Não serve só pra te jogar. Não, tá ah, então, você senta que você faz tudo, mano. Eu gosto de PC por causa disso aqui. Você faz tudo que você quer aqui. Não, verdade, né? Eu reconheço que o PC dá pra fazer tudo. Você pode jogar tudo. Desde o Odyssey até os dias atuais, qualquer jogo de graça. Filme, espada toda. Por isso que eu tô demorando pra montar o meu PC, que eu também quero um PC bom. Você encontra, troca ideia com a menininha, se a menininha não quiser nada, você coloca um pornozinho, já bate a punheta, acabou. Tá bom, mano. Ótimo. Faz tudo, cara. Eu falo porque eu gosto muito de videogame, porque realmente eu cresci jogando, me apaixonei, então é aquilo, mesmo tendo PC, eu ainda gosto de jogar no videogame, mesmo sabendo que no PC dá pra fazer tudo em uma coisa só, muito melhor. Eu, no meu caso, eu só tenho PC game porque só deu pra comprar ele, né? Não dá pra comprar console, não. Ou era uma coisa ou era outra, aí eu falei, eu gosto de console, também cresci. Mas não vale mais a pena, não. Pra mim não vale mais a pena. Se eu tivesse condições financeiras, mano, eu compraria console novo, mas só pra meter, mano. Pegando um tiozão da vida, né, ô Pozone? Porra, pegando um tiozão filho da puta desses aí. E ainda o corno lá no podcast dele, ele falou lá as paradas lá, porque ele vende caro mesmo, é regaça mesmo. É, tem quem compre, né? Fazer o quê? É um otário, né? Tinha um amigo meu de Belém, ele tinha um Neo Geo, cara, de cartucho, sabe? Tinha um controle normal que veio no Neo Geo e tinha um controle arcade. Aí ele queria ele queria montar um PC Game pra ele. Ele viu o meu, né, e tal, mano, o PC Game é top, mano, roda tudo. Eu falei, roda algumas coisas, não roda tudo. Não, mas tá doido, mano, eu falei, mano, dinheiro tu tem, né, e trabalhava, né, aí falou assim, mas eu quero montar agora, eu quero montar já, e tal, ele tava agoniado. Aí beleza, aí ele queria já pra já, né, não queria esperar pra juntar um dinheiro pra comprar. Aí eu falei, mano, o que é que tu tem pra te vender lá que tu queria vender? Aí já eu acho que eu vou vender um dos meus consoles retrô que ele colecionava, sabe? Rapaz, só com a venda desse
Só com a venda desse Neo Geo, cara, e quando montou o PC Game, cara. Ah, claro, pô, né? O Neo Geo, se ele for esperto, ele conseguiria vender mais ou menos por 6 mil, 4, no mínimo 4, 3 mil. Ele arrumava. Ele vendeu por 3.500, cara, o Neo Geo, cara. Não. Com tudo, com ele tudo. Ele deu tudo pro cara aí. Dando sorte, ele teria vendido até por mais de 4 mil, porque eu vejo o nego vendendo aqui por 5, 6. Entendeu? Não, porque essa época que ele vendeu aí, tem acho que um ano atrás aí, ele vendeu coisa, tava na. Começando o negócio da pandemia, sabe? Sim. E aí ele. Caramba. E aí ele. Ele ficou, mano, eu tô com uma grana aqui, bora montar um PC Game. Eu falei, vem aqui em casa aí. E traz teu PC porque o meu notebook não tá aqui. Eu falei, mas como, mano? Não, traz teu PC aí. Aí como eu tinha conta lá na Alec, aí mostrou um negócio, tô conversando com vocês aqui, depois eu olho. Aí ele tava me falando lá que ele queria um igual o meu, né? Eu falei, não, mano, esse dinheiro que tu tens aí, tu monta outra coisa melhor, mano. Ele falou, não, eu quero igual o teu, tá aqui. Esse meu processador aí. É, esse mesmo modelo de placa-mãe aí, tá, tudo. E aí foi que ele montou, mano, o PC Game dele lá, e tá lá até hoje, mano. Tá lá até hoje com ele lá, funcionando direitinho lá. E ele tava até pensando em fazer um upgrade só de processador, que eu tava falando pra ele, né, como ele foi pro lado da AMD, né. E a placa dele, eu falei, mano, essa tua placa aí, é só tu atualizar a build dela, mano. Já roda o Ryzen 5000, ele falou, sério, foi isso aí. É, pô. Tu atualiza a BIOS aí, tu já pode comprar um Ryzen. Ele tava pensando em pegar um Ryzen 3600 pra colocar na máquina. Eu falei, não, mano. O tempo que tu gasta dinheiro com esse 3600 aí, tu espera mais um pouco e compra um 5600, pô. Pode ser com G, pode ser sem um G, todos dois são porrada. Aí ele, mas será que pega, mano? Eu fui na casa dele lá e atualizei a BIOS dele. Foi agora só comprar o processador, mano. Ele falou, sério, mano, só tu comprar o processador. Ele pegou o G? Foi, ele comprou o ele ia comprar o normal, né? Sem o G. Aí eu falei pra ele, por que tu não compra com o G? Aí você falou assim, por quê? Porque a diferença de um pro outro é 50 reais. Aí ele disse, sério, mano, sério? Compra o G, pô, mesma coisa. Tá certo que o sem o G ele é um pouco mais potente. Mas é pouca coisa, mano. É pouca coisa, mano. Pelo menos tu vai ter um gráfico integrado, de repente dá algum bug na tua placa de vídeo aí. Mais pra frente, tu já tem. Vai, enquanto tu entera já pra comprar uma placa de vídeo melhor, tu usa um gráfico integrado, que vai rodar muita coisa já. Pô. Aí ele pegou o G. Aí tá esperando chegar aí. Show de bola. Ele tava falando pra ele, ó, se tu tivesse pegado no passado Intel, ia ter que trocar tudinho. Ele disse, ia ter que trocar, placa-mãe e processador. Aí não, aí tu vai trocar só, tu vai comprar só um processador. Ele tá lá, esperando chegar. Ele quer sair, né? Não, tem que passar um negócio nele. Pode levar o outro pra lá. Não quer entrar, é? Pega o Chico lá na rua. Gabriel! Não, Gabriel não voltou mais, né, mano? Acho que deu alguma carga de energia lá, cara. Mínimo, né? O quê? Vamos embora.
Tem um amigo meu que tá jogando Resident Evil 2 no, o remake no intenso. Só rege a live dele, mano. Eu falei pra ele, mano, tu nunca jogou no intenso, mano. Nem em off pra te pegar a mão, mano. Pra passar só raiva, mano, nem live, mano. Não, é tipo o Psy, comprou o God of War e jogou no modo mais difícil. Filho da puta. Caralho. É doido, mano. Doido, o cara quer passar raiva mesmo. Falei pra ele que, porque ele viu, né, eu jogando em live no intenso, eu falei, mano, eu treinei em off, mano, eu cheguei mais na cara que não, eu sou bom, gerei no normal, vou jogar no intenso, vai sim. O zumbi morde o cara na canela, mas fica no vermelho já, mano. Eu falei, caramba, mano, na canela, mano. Só passando raiva na live dele. Fala pra ele jogar o 3 no inferno. No infernal, falei pra ele, mano, se tu tá morrendo aqui, mano. Joga no intenso. Joga o 3 no inferno lá que o zumbi cai do céu. Uhum. E o Nemesis que só vem correndo e não anda. Eu falei pra ele, e falou, sério, mano? Eu falei, sério. Só corre. O Nemesis não anda no modo infernal, ele só corre. E aí, como é que tu acha que eu escapar dele? Ele, Jesus, mano, eu falei, mano. Que mano, tu aberta a boca pra te prometer as coisas na tua live. Agora vai ter que jogar. Falei pra ele. Tinha graça aí. Team Drake aqui parece um skinhead, cara. Eu, falando em Pinhead, mano, tu já viu o novo Hellraiser? Não assisti não, os caras falaram que é bom. É, eu baixei aqui porque eu vi alguns canais aí que eu assisto no YouTube de filmes, né, falando, eles falam de filmes que é bom, os caras estavam falando muito bem, mano. Os caras estavam falando que tá ficando uma deixa pra ter uma continuação, né. Os caras falam que se continuar com o mesmo diretor, mesma pegada, vai dar mais pra caramba. Mas eu vou pegar um dia pra assistir. Até esqueci de assistir, devia ter assistido. Devia ter assistido esse vídeo sempre. Já é. Só na próxima segunda e terça, se puder assistir alguma coisa. Peguei da chuva pegando na capa aqui, é muito louco. É doido, mano. Esse Batman aí tá feito com amor, cara. Esse Batman é feito com amor. Esse é um exemplo de quando os caras fazem o jogo com amor, cara. Não faz o jogo a mil pedrada, correndo pra lançar logo. Os caras fizeram com amor mesmo esse Batman. Miguel tá totalmente concentrado. Caralho, mano. Não fala mais nem com nós. Tá foda. Te amo, Miguel. Batarangue. Tá foda. O Miguel é bom. Pera aí, que eu ouvi alguma coisa de errado aqui no disco. Alguém aí de vocês fala alguma coisa de errado. Oi, oi. Caramba, tem um bode robô, mano. Joga nesse Discord doido. Já
Rafael Augusto. Tô aqui. Diga o boa noite e face o passai. Eu tô aqui. Fala aí, se você fosse de falta, não pode envolver. Vixi! O gel explosivo já tá separado aqui desse jogo. Rafael Alves. Tem um item que mostra a combinação certa com Volt. Sol, lua e estrela. Eu odeio essa tela. Ai, alasque. Que foi, Pozone? Ah, é umas paradas que acontecem aí. Você acha? Não acredito que acontece isso. Normal. Bom, galerinha, eu vou encerrar a live por aqui. Continuamos amanhã o Quack Shot. Mais de 2 horas de live aqui. Agradecer aí a galera que veio. Deixa eu só ver aqui quem que posso dar Raiders e Trovões. Rafael Alves. Boa noite, então. Fica aí que eu vou dar raid, eu vou pôr vocês em outra live. Deixa eu ver quem que tá aqui pra poder raidar o rapaz aqui. Ah, olha, tem a gente aniversariando aqui. Vou dar raid em quem tá aniversariando hoje, ó. Tomara que esteja fazendo live ainda. Meu xará está fazendo aniversário. Já pra começar eu seguir ele. Já era, mano. Aegis Reflector! Obrigado pelo follow, meu patrão. Estou... Sou Angola! Nessa lixeira. Zone, obrigado. Guilherme, obrigado pela presença.
Deixa eu ver quem mais passou pra você. O KCCCCCL, que deixa aquele amigo aliás. E o nosso amigo Só Lives de emuladores também, que entrou logo no comecinho da live quando tava passando o Changeman. Obrigado a todos vocês aí. Olha quem voltou. É, mano, você tava com o voz de robô, mano. É que você tá com problema na internet. Deve ser. Não, mas é Bigal, não, é não. Essa internet, esse meu OBS é MBS já. Esse meu Discord é meio capenga. Tem que instalar e colocar outro. Então é isso. Então eu tô agradecendo aqui de novo o brother que entrou agora também. Muito obrigado, brother, também pela presença. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Fica aqui o meu maravilhoso e lindo falou e o da galera também aqui comigo. Falou! Oh boy, fui! Tchau!